Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. Leonardo Higashi, endocrinologista e nutrólogo da Clínica Higashi, e hoje nós vamos falar sobre menopausa precoce. Então vem comigo! Então, para falar sobre esse assunto, eu vou responder uma pergunta da Fabrícia que me faz o seguinte questionamento: doutor, tenho 35 anos e fui diagnosticada com menopausa precoce. Parece que tudo mudou. Humor, energia, libido, calorões e sono. Já fui em vários médicos. Uns falam que eu tenho que repor e outros falam que não. Estou confusa. Gostaria da sua opinião. Outra coisa que também gostaria de saber é se tenho que me preocupar com gravidez. Já tenho 2 filhos e não tenho a intenção de ter mais. Fabrícia, infelizmente eu não posso dar a minha opinião sobre especificamente o seu caso, porque eu não estou te examinando, não tenho seus exames na minha mão, mas eu posso falar sobre o assunto menopausa precoce, que é o seu caso, e quem sabe assim te ajudar nas suas dúvidas. 95% das mulheres vão entrar no período da menopausa entre 45 e 55 anos, mas existe um percentual que varia de 5 a no máximo 10% que vai ter uma menopausa adiantada, que é antes dos 45 anos, e em torno de 1% das mulheres podem ter uma coisa que a gente chama de menopausa precoce, que seria antes dos 40 anos, que seria o seu caso. Realmente, o período de menopausa para algumas mulheres são muito sintomáticos, com várias queixas, como por exemplo, calorões, que são os famosos fogachos, irritabilidade, alteração do humor, alteração da saúde sexual, distúrbios do sono, fadiga, até mesmo alterações cognitivas, podendo aumentar o risco de doenças, como por exemplo, osteoporose, aumento do risco de doenças cardiovasculares, como derrame, infarto, até mesmo alterações cognitivas, e se questionando se pode aumentar o risco de demência. E as alterações do colágeno, como por exemplo, piora da qualidade da pele, do cabelo, e também alteração da composição corporal, como perda da gordura do quadril e aumento da gordura abdominal, a gordura visceral, que pode predispor também a doenças metabólicas, como por exemplo diabetes, obesidade e síndrome metabólica. Então não há dúvidas que fazer uma reposição hormonal, uma terapia hormonal da menopausa, pode ajudar tanto na prevenção dessas doenças, como também melhorar muito a qualidade de vida, que algumas mulheres sofrem muito na menopausa. Mas toda mulher é obrigada a fazer reposição hormonal da menopausa? Obviamente que não. A reposição hormonal é uma opção, né, de tratamento de uma mulher que entra na menopausa de maneira natural, na hora certa, entre 45 e 55 anos. Ela não é obrigada, é uma opção que, na minha opinião de especialista no assunto, eu acho que acaba ajudando muito na saúde, na prevenção de doenças. Mas uma mulher que entra numa menopausa precoce, principalmente antes dos 40 anos, não há dúvidas que existe uma indicação precisa para reposição hormonal. Estudos como esse publicado no Climatério que sugerem que as mulheres que entram na menopausa precoce acabam tendo um risco maior das complicações relacionadas com a menopausa, se não for feita uma terapia hormonal adequada. E por qual motivo essas mulheres teriam um risco aumentado? O que acontece é que seriam muitos anos para a mulher viver em deficiência de esteroides sexuais, como por exemplo estradiol, progesterona, testosterona, e isso acabaria tendo consequências a longo prazo. Então seria indicado que pelo menos essa mulher fizesse uma reposição hormonal até a data que seria mais ou menos o natural de se entrar na menopausa, que seria entre 45 e 55 anos. Logicamente, desde que ela não tenha nenhuma restrição ou contraindicação a se fazer a reposição hormonal. Uma coisa muito importante é que estudos já sugerem há muito tempo que existe uma janela de oportunidade terapêutica da reposição hormonal. O ideal é que essa reposição hormonal seja feita o mais rápido possível, que não se demore para iniciar a reposição hormonal.
Já é sabido que a menopausa, seja natural e precoce maior ainda, aumenta o risco de doenças cardiovasculares. E existe uma janela de oportunidade de tratamento que seriam no primeiro 5 a no máximo 10 anos de menopausa, para que você colha esses benefícios da prevenção da doença cardiovasculares. Outros estudos também sugerem que quanto mais precoce você introduz a reposição hormonal, existe uma maior preservação também da parte cerebral, ajudando então na preservação das doenças cerebrais também. E quais seriam as causas de algumas mulheres entrarem precocemente na menopausa? A verdade é que em mais de 70% das vezes a gente não consegue um diagnóstico do motivo da menopausa precoce. Mas as causas mais frequentes seriam os distúrbios genéticos, como por exemplo síndrome de Turner, até mesmo alterações de toxinas ovarianas, como por exemplo quimioterapia, toxina de vírus, radiação e processos imunológicos, como por exemplo um problema autoimune. Existem alguns fatores de risco para as mulheres entrarem precocemente na menopausa, como por exemplo um histórico familiar da doença, mulheres que menstruaram muito precocemente, mulheres que não têm filhos, mulheres que fumam, né? E até mesmo aquelas mulheres que têm muito baixo peso. Em relação a risco de gravidez, os estudos sugerem que as mulheres que entram na menopausa precoce, existe uma possibilidade de gravidez de 5 a 10% espontânea. Então, se seu intuito é não engravidar mais, o importante seria você sim fazer algum método contraceptivo. Então é isso, pessoal. A reposição hormonal da menopausa, uma menopausa normal entre 45 e 55 anos, ela é opcional, apesar de eu achar que ajuda muito na qualidade de vida e na saúde, desde que feito da maneira adequada. Porém, uma menopausa precoce, não há dúvidas que é uma indicação precisa de se fazer reposição, até pelo menos a idade onde se seria o normal de se entrar na menopausa. Os estudos sugerem que a menopausa precoce acaba tendo um maior risco de doenças do que uma menopausa natural. Fabrícia, não há dúvidas que um tratamento de reposição hormonal é super individualizado. Procure o seu médico de confiança, que ele vai saber qual a maneira de se fazer essa reposição na maneira certa, na via certa, para assim você colher os melhores benefícios da reposição hormonal. Até a próxima e muito obrigado!